Olá, bom dia para você. Anvisa solicita alteração na bula das vacinas da Janssen e da AstraZeneca. Novo programa social deve ser lançado em novembro, após o fim da prorrogação do auxílio emergencial. E presidente Jair Bolsonaro sanciona a medida provisória que possibilita a desestatização da Eletrobras. Esses são os destaques da edição desta terça-feira, 13 de julho de 2021. O Brasil em Dia já está no ar. Agora, 8 horas, nós estamos ao vivo também pelas redes sociais da TV Brasil. O presidente Jair Bolsonaro sancionou a medida provisória que possibilita a desestatização da empresa Centrais Elétricas Brasileiras, a Eletrobras. A medida foi publicada no Diário Oficial da União de hoje. O objetivo é aumentar a capacidade de investimento da companhia em geração e transmissão de energia elétrica no país. A medida provisória, que agora virou lei, definiu que o modelo de privatização da Eletrobras será a capitalização. Significa que o governo deixa de controlar 100% do capital e divide a responsabilidade da empresa com acionistas da iniciativa privada. E a expectativa é que sejam arrecadados mais de 50 bilhões de reais. Vai permitir que a empresa se dinamize, né, e acompanhe e realize os investimentos, né, necessários, consiga participar dos leilões, das concessões e de igual para igual com outras empresas que já estão ativas e participantes do setor elétrico brasileiro. A nova lei também prevê que a Eletrobras coloque parte dos recursos na conta de desenvolvimento energético, responsável por custear políticas públicas do setor. Aquela política dos consumidores de baixa renda, a universalização, o programa Mais Luz para a Amazônia e diversas outras políticas públicas que existem no setor. E com esse aporte que a Eletrobras vai fazer nessa conta, na CDE, que é a sigla da conta, que ela é conhecida por essa sigla, os consumidores vão pagar menores valores desse encargo que é hoje cobrado nas tarifas de energia elétrica. A Eletronuclear, que controla as usinas de Angra, e a Itaipu Binacional, administrada conjuntamente por Brasil e Paraguai, continuam com a União. E a lei permite a criação de uma nova empresa pública para administrar as duas estatais. Nós teremos uma Eletrobras mais competitiva, com maior capacidade de realizar os investimentos que o Brasil precisa, tanto para gerar emprego e renda, como também para garantir a segurança do fornecimento de energia elétrica para todos os brasileiros a menores preços. O presidente Jair Bolsonaro vetou, entre outros pontos, o reaproveitamento dos empregados da Eletrobras em outras empresas públicas federais em cargos e salários similares. Para o governo, esse trecho do projeto viola o princípio do concurso público. E o atual advogado-geral da União, André Mendonça, foi indicado pelo presidente Jair Bolsonaro para a vaga no Supremo Tribunal Federal, aberta com a aposentadoria do ministro Marco Aurélio Melo. A indicação foi publicada hoje no Diário Oficial. Ele é uma pessoa que, pela função que ocupou no passado, até antes de me conhecer, e depois na AGU e na Justiça, deu para ele uma possibilidade de transitar bastante aqui entre os três poderes em Brasília. Não é uma pessoa crua que está chegando aqui. Ele tem um passado invejável e é uma pessoa extremamente equilibrada. Esse é André Mendonça, um homem equilibrado, religioso, respeitador, que tem os seus princípios e é uma pessoa que vai contribuir muito para com o Supremo Tribunal Federal. Agora, o próximo passo para André Mendonça assumir uma das 11 cadeiras do STF é ser aprovado em sabatina no Senado Federal. A sabatina ainda não tem data marcada, mas será na Comissão de Constituição e Justiça. O governo elabora um novo programa social que deve ser implantado no país em novembro, com o fim da prorrogação do auxílio emergencial deste ano. Quem comentou o assunto foi o ministro da Cidadania, João Roma, que participou nesta segunda-feira do programa A Voz do Brasil, aqui da EBC. Nós pretendemos transformar os programas de transferência de renda num programa social mais robusto, com várias ações integradas. Queremos oferecer ao cidadão ir além de uma teia de proteção para a sua situação de vulnerabilidade, mas também oferecer todas as ferramentas do Estado brasileiro para que ele possa alcançar, sim, né, maior condição e uma melhor qualidade de vida para si e para a sua família. A
Agência Nacional de Vigilância Sanitária solicitou alterações nas bulas das vacinas da Janssen e da AstraZeneca para incluir uma contraindicação. E informou que a bula da vacina Pfizer também deverá ter alterações a pedido do laboratório. Vamos ao Palácio do Planalto saber os detalhes com Márcia Fernandes. Márcia Fernandes, bom dia para você. Oi, Renata, bom dia para você, bom dia a todos que nos acompanham. Pois é, a Anvisa ela solicitou aos fabricantes da Janssen e da AstraZeneca a inclusão dessa informação dentro da bula, que é o histórico, a contraindicação para quem tem algum tipo de histórico em relação à síndrome de extravasamento capilar. Esse é um evento adverso muito raro, mas que já foi relatado em outros países, que é a investigação aqui no Brasil em relação a um caso desse também, que é dessa pessoa ter desenvolvido essa síndrome depois da vacinação. As pessoas que tomaram as vacinas da Janssen e AstraZeneca, que sentiram um inchaço rápido dos braços e das pernas, sensação de desmaio ou algum tipo de aumento de peso repentino, devem procurar assistência médica imediata, porque são os sintomas dessa síndrome de extravasamento capilar. E sobre a vacinação de adolescentes, Renata, a Anvisa informou que a Pfizer solicitou que a inclusão na bula da possibilidade de vacinação dos adolescentes, das pessoas acima de 12 anos, e que a Anvisa já autorizou para esse grupo. A competência para solicitar a inclusão de novas indicações na bula é do laboratório, que deve ser fundamentada em estudos que comprovem a segurança e a eficácia. Por enquanto, aqui no Brasil, só a Pfizer tem essa autorização. Ao vivo de Brasília, Márcia Fernandes. Momento Saúde. Vamos ver aqui no telão, então, como está a vacinação pelo Brasil. Até agora foram distribuídas aí 147.335.318 doses de vacinas contra a Covid. Dessas doses, 115.832.172 foram aplicadas. 84.757.589 pessoas tomaram a primeira dose da vacina e o número de brasileiros que tomaram a segunda dose da vacina ou a dose única é de mais de 31.074.000 brasileiros. Mudando de assunto, o setor de biocombustíveis brasileiro apresentou faturamento de mais de 26 bilhões de reais no ano passado. E o destaque foi o programa Renova Bio, que negociou quase 15 milhões de toneladas em créditos de carbono para empresas licenciadas, que contribuíram para a redução das emissões de CO2 no meio ambiente. O biogás é um combustível 100% vegetal que, purificado, resulta no biometano, substância autorizada e certificada no país pela Agência Nacional do Petróleo. Esse tipo de energia limpa é cada vez mais usado e quem produz contribui para a redução da emissão de gás carbônico na atmosfera, como a empresa MDC, com usinas no Rio de Janeiro e Ceará. Nossa planta em Caucaia, que fica ali na região metropolitana de Fortaleza, no Ceará, ela é a única planta de biometano hoje no Brasil que está conectada diretamente no gasoduto. Então, toda a produção do biometano dessa planta é injetada diretamente na rede e vendida através de um contrato de longo prazo para a Cegás, que é a distribuidora estadual do estado do Ceará. O país, em 2020, apresentou 638 usinas de biogás em operação, que produziram cerca de 5 milhões de metros cúbicos por dia desse biocombustível. No balanço do Ministério de Minas e Energia, o setor de biocombustíveis faturou em 2020 mais de 26 bilhões de reais, aumento de cerca de 68% em relação ao período anterior. O programa Renova Bio, o mercado de crédito de descarbonização, negociou no ano passado quase 15 milhões de toneladas em créditos de carbono para empresas licenciadas, gerando um volume financeiro de 650 milhões de reais. Os nossos biocombustíveis contribuem para que o país venha confirmar os cenários previstos por programas mais abrangentes e de longo prazo. No último ano, os produtos orgânicos movimentaram quase 6 bilhões de reais no mercado nacional. E para que esse modelo de produção cresça ainda mais, o governo vai investir 3 bilhões de reais em assistência técnica. O anúncio foi feito durante o lançamento da campanha de promoção do produto orgânico.
E Darlécio é produtor orgânico há mais de 20 anos. Em sua propriedade são cultivados mais de 60 tipos de alimentos, sem o uso de agrotóxicos. A importância de se fazer essa agricultura, principalmente, é o uso racional, né, do solo, e respeitando água e solo, bem como também respeitando as pessoas que consomem esse produto. Atualmente, há 25 mil produtores orgânicos cadastrados pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. São 1 milhão de hectares de área com esse tipo de cultivo, somando mais de 31 mil unidades de produção. O mercado movimenta cerca de 6 bilhões de reais por ano. E para capacitar produtores orgânicos de todo o país e promover ainda mais esse modelo de produção, o governo vai repassar 3 milhões de reais para serem investidos em assistência técnica. O governo anunciou ainda que o programa Residência Profissional Agrícola, o AgroResidência, também terá uma temática específica de atendimento aos produtores de orgânicos. O anúncio das medidas foi feito durante o lançamento da campanha nacional do setor, que este ano tem como tema Alimento Orgânico, Sabor e Saúde em Sua Vida. Essa campanha, que já virou uma tradição aqui no MAPA, é a 17ª campanha anual de produtos orgânicos, né? Ganha uma importância especial esse ano de pandemia, em que ficaram tão evidentes os vínculos entre saúde, alimentação, agricultura e meio ambiente. Esperamos que com essas medidas possamos criar as condições para o desenvolvimento continuado neste setor tão promissor. Esporte. O vice-presidente Hamilton Mourão visitou o Centro Paralímpico da cidade de São Paulo. A delegação brasileira se prepara para competir nas Paralimpíadas de Tóquio, no Japão, que ocorrem entre 24 de agosto e 5 de setembro. A delegação brasileira é a segunda maior da história do evento, com 253 integrantes. O vice-presidente da República, Hamilton Mourão, percorreu as instalações do Centro de Treinamento Paralímpico em São Paulo, onde atletas se preparam para as Paralimpíadas de Tóquio. Garra, determinação. O Centro de Treinamento Paralímpico em São Paulo é o maior do país. O esporte é algo que nos faz ter mais saúde, nos faz viver melhor, e pessoas, né, que já têm deficiências, né, e podem se tornar, vamos dizer assim, partícipes da sociedade, né, por meio do esporte, olha, isso não tem preço. A Paralimpíada de Tóquio será disputada de 24 de agosto a 5 de setembro. E o Brasil estará presente em 20 das 22 modalidades. Isso mostra a força do esporte paralímpico. Hoje, só a equipe de atletismo está indo com 64 atletas. Desses 64, todos estão entre os melhores do mundo, brigando por medalha. E eu tenho certeza que essa equipe não é só grande em quantitativo, mas em qualitativo também. A expectativa é grande também para Eliseu dos Santos, na bocha. A expectativa é melhor, né? A gente está trabalhando aí durante 5 anos, né? Como teve a pandemia aí, para ir lá e fazer o melhor. A gente treina para ir buscar o ouro sempre, né? Então a gente está treinando para buscar o ouro. E uma última informação. O governo federal prorrogou até 31 de agosto o prazo de apresentação obrigatória para o alistamento militar. A medida é necessária, considerando que, em função da Covid-19, vários municípios seguem com suspensão de atendimento ao público nas juntas de serviço militar. Prorrogação semelhante foi feita no ano passado, trazendo benefícios aos participantes e garantindo a seleção geral. O Brasil em Dia fica por aqui. Para rever as reportagens de hoje, acesse as nossas redes sociais. Ótima terça-feira para você. A gente se volta a se encontrar amanhã. Até lá!